faz o cruzamento direto pro gol! Gol! No meio de campo aí, sempre fazendo a proteção, camiseta 5 do jogador Damasceno, experiente também, vem bola alçada na grande área aí do Flamengo de Guanambi, dominou. Diogo Capela, a marcação chegou, Rafael por baixo, bom zagueiro Rafael. Retorno para a equipe do Jacobina, deixa com o jogador agora, o jogador Henrique, ele domina aqui para o jogador, camiseta número 95, jogador Rafael, ele procura ali infiltrar, Gorduchinha trabalha, olha o contra-ataque ali para o jogador, corta o zagueirão chegando antecipando. O passe chega ali para o James, no campo de ataque, Rafa! Tirou, agora, vai fazer, quem sabe, mandou, teve aí, deu lá bonita, oh, mas a bola foi forte, a zaga chegou tirando na mão. East Coast. Não. E lá vem o Muricy de novo, Rafael. Abriu com o Rafael Senna. Toca na frente. Toca no...